Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva, tudo bem com vocês? O nosso tema agora é: essa pessoa vai me procurar essa semana? Vamos ver se essa pessoa vai te procurar essa semana? Opção 1, Pai Oxós. Opção 2, Pai Ogum. Opção 3, Orixá Exu. Opção 4, Pai Xangô. Vamos ver se essa pessoa vai te procurar essa semana, tá bom? Quero lembrar vocês da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Sem necessidade de marcar horário, tá, pessoal? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Vamos ver aqui se essa pessoa vai te procurar essa semana? Traz a energia dessa pessoa pra cá, tá bom? Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, pro vídeo não ficar, pra você fazer a sua escolha com calma. Vamos para quem escolheu a opção número 1, Pai Oxóssi. Se essa pessoa vai te procurar essa semana, tá? Mentaliza essa pessoa, por favor. Se vai haver procura essa semana. Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou o Igor Silva e você é o inscrito. Vocês são os melhores inscritos do canal do YouTube, tá, pessoal? Gratidão aí para quem está compartilhando o vídeo. Para quem está realmente participando do canal, direto ou indiretamente, tenho que agradecer muito a vocês pelo sucesso do nosso canal. Bom, para quem escolheu a opção 3, se essa pessoa vai te procurar essa semana. Eu vejo aqui, pessoal, você tendo realmente uma grande alegria essa semana. Eu vejo uma transformação chegando, uma estabilidade, uma superação. Ou seja, tudo isso aqui indica que essa pessoa vai te procurar sim, tá? Eu vejo essa pessoa aqui, para muitos aqui, vocês vão retomar uma relação que vai trazer alegria para vocês, tá? Eu vejo essa pessoa se dedicando muito a vocês, entendeu? Retomar uma relação pode ser uma relação de amizade, uma relação de amor, vários tipos de relações, tá? Eu vejo aqui realmente essa pessoa te procurando, vejo aqui essa pessoa com muito desejo por você, a paixão é muito forte, tá? E eu vejo oportunidades amorosas aí para vocês. Essa pessoa e você, eu vejo vocês vivenciando momentos felizes. Vocês com celebração, eu vejo vocês tendo uma estabilidade, tá? Para muitos aqui também é uma amizade que pode virar amor, tá? E para tem gente aqui que já é amor, que vai ter uma harmonia na relação. Eu vejo vocês superando, tá, as coisas junto com essa pessoa. E com isso, vocês tendo uma semana maravilhosa. Vai ter procura sim, tá, gente? Isso aqui é certo. Para muitas pessoas vai haver um recomeço. Para outras pessoas vai ter um momento de colheita com essa pessoa aqui, com quem você está conhecendo. Essa pessoa está saindo de um ciclo ruim. Vai te dar uma oportunidade sim. Eu vejo vocês vivenciando um novo ciclo, onde as coisas mudam muito na sua vida, né? Na verdade, você é uma pessoa que as coisas demoram muito a acontecer. Só que eu vejo essa energia realmente ficando para trás. Tudo que você quiser agora você vai conseguir. É como se você tivesse pago o seu karma. Então eu vejo uma energia muito forte para você realizar os seus sonhos aí. Eu vejo o renascimento do amor aqui, tá? Eu vejo que você é uma pessoa que já passou por muito sofrimento, muita tristeza. E agora chegou o seu momento de você realmente conseguir tudo aquilo que você deseja. E começando com essa procura dessa pessoa. Essa pessoa vai te procurar sim. Eu vejo aqui muito desejo, vitórias. Eu vejo essa pessoa pensando demais em você. Eu vejo uma oportunidade de você crescer ao lado dessa pessoa, tá? Essa pessoa não está vindo na sua vida por um acaso. É uma pessoa que o universo, o destino está trazendo ela para você. E aqui vai ser iniciado para muitos um relacionamento, aonde vejo você celebrando uma nova etapa da sua vida. E eu vejo também uma boa notícia referente a essa pessoa. Gente, aqui é o seu amor verdadeiro. Aqui é uma total oportunidade de você ter essa pessoa que você sempre quis. Muitos vão começar na amizade, vai evoluir para uma paixão, para um amor. Outros já tiveram alguma coisa com essa pessoa e dessa vez vocês vão se entregar de vez. Essa pessoa vai te procurar sim.
te procura com mais estabilidade, com mais segurança. Essa pessoa te procura sabendo o que ela quer, sabendo o que ela deseja, tá? E veja aqui total felicidade para vocês. Aqui só tem um aviso que fala o seguinte: a sua mente é seu maior inimigo. Para você que está vendo esse jogo aqui, a sua mente, ela prega peças em você. Por isso que as coisas demoram muito para acontecer para você, porque você mentaliza muito negativo e com isso você fecha o seu campo vibracional. Caso você não seja muito negativa, você fala demais mesmo, então, e as pessoas ao seu redor, elas tendem a botar olho grande, inveja, né, nas suas coisas, e por isso as coisas não acontecem. Então aprenda a ficar quietinho ou quietinha para que você consiga assim os seus objetivos e assim você possa ser e vivenciar a total felicidade da sua vida, tá bom? Outra coisinha aqui, tem gente aqui que vai engravidar, tá? É, tem gente aqui que vai engravidar logo. Então tome cuidado se você não quiser uma gravidez. Essa foi a opção número 1 do nosso querido Pai Oxóssi. Lembrando aqui, se você achou que não combinou com a sua energia, faça uma tiragem com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, especialidade na área amorosa. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Pessoal, uma coisa que está acontecendo muito, tem muita gente que está mandando mensagem e quer contar a vida para mim pelo WhatsApp. E não tem como, pessoal, porque são muitas pessoas. Marca uma consulta e você faz o que você quiser, conta a sua vida, joga. Só não posso realmente ficar conversando no telefone, escutando a história da sua vida. Não é porque eu não tenho interesse. É porque realmente, imagina, eu atendo por dia de 20 a 25 pessoas. Então realmente não é complicado, entendeu? Muita gente necessita de ajuda. E graças aos Oxalás, graças aos guias, graças ao Oxalá Zambi, todo mundo que me procura consegue seus objetivos, entendeu? É só um esclarecimento aí. Bom, esse é o canal Enigma do Oriente. Vamos para a opção número 2, nosso querido Pai Ogum. Se essa pessoa vai te procurar essa semana. Quero mandar alô pro pessoal da Bahia, pessoal do Nordeste, né? Pessoal do Rio Grande do Sul, pessoal de Porto Alegre, Acre, Santa Catarina, pessoal de Goiás, Goiânia, Manaus, Acre, Amazonas, Belém do Pará, Roraima. É Roraima ou Roraima? Eu não sei, pessoal. Pessoal do Rio de Janeiro, pessoal de São Paulo, todo mundo aqui ligado no canal Enigma do Oriente. Pernambuco, sou louco pra ir em Pernambuco. Esse é o canal Enigma do Oriente, pessoal. Esse é o canal da Coruja. Vamos ver aqui se essa pessoa vai te procurar essa semana. Eita, Lelê. Vamos lá, pessoal, o canal Enigma do Oriente. Alô, pessoal de Sergipe também, Aracaju. Opção 2, opção de Pai Ogum. Se essa pessoa vai te chamar essa semana, vai te procurar essa semana. Essa semana, pessoal. Não é na outra, não, é nessa. Canal Enigma do Oriente, traz essa energia pra cá. Quero mandar desde já um feliz Dia das Mães para todas as mães. Estamos aí, Dia das Mães. Mas independente do Dia das Mães, esse vídeo vale para qualquer outra data, tá, pessoal? O vídeo geralmente ele serve para quando você está precisando daquela mensagem, entendeu? O universo trabalha dessa forma. Eu só estou dando o Dia das Mães porque hoje é o Dia das Mães. Viva todas as nossas senhoras. Viva todas as mães, tá? Que o Papai do Céu abençoe a vida de cada uma. Você realmente é especial por você ter gerado uma vida. Salve as Yamins. Salve a mãe Oxum, mãe Yansã, salve Nanã, salve minha mãe Iemanjá. Gratidão a todos vocês. Vamos para a opção número 2. Se essa pessoa te procura essa semana. Pessoal, essa pessoa aqui tem muita saudade de você, tá? É uma pessoa que ela tem uma conexão de pensamento muito forte. O desejo dela é renovar as coisas entre vocês, tá? Essa pessoa tem muito sentimento por você, tá? Essa pessoa tem muito sentimento por você. Ela realmente vive querendo saber tudo que você está fazendo. Tem um desejo de te mandar uma mensagem, de ter notícias suas, tá? Essa pessoa passa por momentos difíceis,
Mas eu vejo que sim, vai ter a procura que você tanto quer. E com essa procura vai ter uma estabilidade, tá? Para muitos, essa pessoa não vai te procurar totalmente. Ela vai vir devagarzinho, tá? Mas vem. Aí vocês vão viver momentos felizes. Vocês vão ter uma oportunidade de conversar. Para alguns já voltar uma amizade. E essa amizade depois vai ter recompensas, tá bom, gente? Alegria merecidas. Quando essa pessoa voltar, o que pede aqui para você fazer tudo devagarzinho. Não comentar do passado. O passado fica para trás. Mas eu vejo aqui a harmonia entre vocês. Eu vejo a pessoa permitindo a se amar. E eu vejo aqui, gente, que você e essa pessoa vão ter momentos felizes, tá? Eu vejo aqui que essa pessoa vai voltar diferente, tá? Para quem já teve alguma coisa com ela. Para quem nunca teve aqui, essa pessoa que você está conhecendo, ela vai se entregar a você de uma maneira que ela nunca se entregou a ninguém, tá? Por quê? Essa pessoa deseja muito te ofertar uma estabilidade. É uma pessoa que até então era muito imatura, mas agora realmente está querendo uma nova chance, porque hoje essa pessoa ela quer uma chance para ela mesma. Ela vai agarrar a oportunidade que está tendo em relação a você e vai se permitir virar uma pessoa diferente. Ela vai criar uma possibilidade para ter você na vida dela. É uma pessoa que tem sentimentos por você, sim. Eu vejo essa pessoa aí, ela conseguindo hoje, ela estava muito parada, mas agora ela vai se movimentar, ela vai resolver viver, pessoal. Essa pessoa vai se permitir. Eu vejo essa pessoa tendo uma energia positiva depois que pensou em você ou conversou com você. Alguma coisa aconteceu aqui que eu vejo essa pessoa querendo viver, querendo renascer, tá? E posso falar para você, essa estagnação que ela estava tendo, ela não vai ter mais. Eu vejo ela se libertando e ela conseguindo realmente sair da tristeza que ela estava. Ela estava no momento de reflexão para encontrar o equilíbrio. E o equilíbrio tem nome, é você. O equilíbrio dela é você. E essa pessoa, sim, vai te procurar essa semana, mas vai vir de uma forma tranquila, vai vir de uma forma onde vocês realmente possam dar um passo de cada vez para poder ter total estrutura. Não vai ser nada assim a bangu, tá bom, gente? Vai ser uma coisa forte, porém uma coisa bem dedicada, uma coisa bem feita. Salve pai algum, hein? Vai ter procura essa semana, sim, pessoal. Parabéns aí. Se você achou que não tem nada a ver com a sua realidade, participe da promoção aonde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, especialidade na área amorosa, tá bom? Quero mandar alô pro pessoal do Rio de Janeiro, São Gonçalo, Niterói, Alcântara, Itaboraí, Cabo Frio, Búzios, Saquarema, Araruama, Copacabana, Barra, Recreio, Ipanema, Jacarepaguá, Taquara, Nilópolis, Baixada Fluminense. Todo mundo aqui, ó, no nosso canal Enigma do Oriente. Muito obrigado, pessoal. Opção 3, Orixá Exu, pessoal. Grande Orixá Exu. Vamos ver se essa pessoa vai te procurar essa semana. Você vai mentalizar a pessoa e vamos ver se ela vai te procurar essa semana. Canal Enigma do Oriente. Será que vai ter procura essa semana? Você tá animado? Tá animado? Pensa na pessoa, mentaliza a pessoa aí para que possamos descobrir se esse ser humano aí vai te procurar. Esse é o meu, é o seu, é o nosso canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. E você quem é? Quem quiser orações, deixe o nome para a corrente de orações aí, tá, pessoal? Só botar o nome nos comentários. Orixá Exu, será que essa pessoa vai te procurar essa semana? Mentaliza aí, por favor. Traz a energia dessa pessoa pra cá. Que delícia, hein? Então, pessoal, pra você que pensou numa pessoinha, se ela vai te procurar. Vai sim, pessoal, vai ter uma procura aí, tá? A espiritualidade está te ajudando a ter novos caminhos. Eu vejo aqui
Muitos de vocês estão fazendo algum tipo de magia, algum tipo de simpatia, algum tipo de orações para puxar alguém. E vai ter êxito, tá? Essa pessoa realmente vem. Vem te trazendo uma estabilidade, vem trazendo para você uma harmonia, vem trazendo para você uma mensagem positiva. Vejo bons momentos entre vocês, tá? Essa pessoa que vem, sim, vocês têm uma certa ligação. Por isso eu vejo essa pessoa se movimentando, tomando algum tipo de decisão. Eu vejo aqui essa pessoa com uma visão diferente, tá? Isso cria uma possibilidade de vocês realmente terem alguma coisa mais sólida, tá? Você e essa pessoa aí. Aqui, gente, a energia que aparece aqui é uma energia de relacionamento de outras vidas. Essa pessoa tem um sentimento grande por você, tá? Por isso que vocês não conseguem se desligar. Vejo aqui que essa pessoa e você, ela já tem muito apego por você. Isso é um dos motivos que vai ver essa procura. Existe uma saudade aqui muito grande, tá? Existe aqui uma saudade, uma vontade de ter um recomeço, de renovar as coisas. Essa pessoa tem sentimento por você, gosta de você, você está presente na mente dela. Igor, estou conhecendo essa pessoa agora, mas não importa, a pessoa gosta de você. Se não é nessa vida que a pessoa sentiu tudo isso por você, é a vida das passadas, por isso que eu te falei, relacionamento de outras vidas. Mas aqui vocês parecem que se conhecem muitos, tá? Falo pra você, essa pessoa tem muita saudade, já tem muitos sentimentos, apenas não fala, né? Deixa eu beber um pouquinho d'água aqui que tá difícil. Veja aqui que essa pessoa só não fala nada pra você. Mas aqui existe sim sentimento. É uma pessoa que ela estava em conflito, tentando evitar, tá, uma aproximação com você. Nossa Senhora. Mas eu vejo ela saindo desse momento, porque o amor fala mais alto, a espiritualidade e a magia que você está fazendo aí, as orações, as rezas, vai fazer você ter um relacionamento com essa pessoa aqui. Eu vejo você e essa pessoa tendo celebrações, tá? Tendo uma nova relação com ela. Outras pessoas vão ter um recomeço. Para alguém vai ser, para algumas pessoas vai ser o início de uma relação. Mas o importante é que vai ter uma movimentação positiva. Vocês vão ficar juntos, sim. Essa semana vai ter procura dessa pessoa aqui para vocês iniciarem um novo ciclo de oportunidade, um renascimento de um amor e finalizar o ciclo ruim que vocês estavam longe um do outro, né? Parece que vocês estavam batendo uma queda de braço. Não combinou com a sua realidade, participe da nossa promoção e faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp está aqui, 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia e especialidade na área amorosa, tá, pessoal? Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal. Quero mandar alô, pessoal de Moçambique, pessoal do Japão, Alemanha, Noruega, Paraguai, Uruguai, Suíça, Suécia, Estocolmo. Vamos lá, a opção 4 é dele, do poderoso Pai Xangô. Mentaliza aí, vamos ver a opção 4 de Pai Xangô. Vamos lá, Pai Xangô. Opção 4, Pai Xangô. Se essa pessoa vai te procurar essa semana. Você acha que vai? Fala pra mim. Diga aí nos comentários. Quem quiser orações, coloque o seu nome aqui na corrente das orações, tá bom? Bota o nome no comentário do vídeo. Para quem tem fé, tudo acontece, né, pessoal? Opção 4, nosso querido Pai Xangô. Se essa pessoa vai te procurar essa semana. Mentalizar a pessoa? Salve, Pai Xangô. Se essa pessoinha vai te procurar essa semana. Canal Enigma do Oriente, é o canal da Coruja, pessoal. Quero agradecer a todo mundo que tem compartilhado o vídeo. Todo mundo que tem ajudado o canal a crescer, né? Vocês são demais mesmo. Muita gratidão a vocês. Para você que escolheu a opção 4, a opção do nosso querido Pai Xangô, se essa pessoa vai te procurar essa semana. Gente, essa pessoa aqui vai te procurar como quem não quer nada. Naquela amizade, vai vir com carinhozinho, vai vir devagarzinho. Pra renovar as coisas entre vocês, tá?
Eu vejo essa pessoa mais flexível, mais equilibrada, tá? Essa pessoa aqui e você vão conversar, vai ter aquela conversa gostosa, portanto vai haver procura sim, tá? E dessa conversa vai ser uma possibilidade de um relacionamento. Nessa conversa que vocês vão decidir. Então essa conversa é muito necessária que vocês tenham, tá bom, gente? Essa pessoa aqui, ela quer saber tudo de você, vai ter uma conversa entre vocês. E é uma conversa boa. Dessa conversa vai sair para você sucesso, estabilidade, vai ser uma transformação. Essa pessoa vai ter uma visão melhor ainda de você. E daí vai haver um começo de uma relação, onde vai trazer alegria para você e para essa pessoa. O importante é ter essa conversa. Sentimento essa pessoa tem, você também tem. Então, quer dizer, essa pessoa, uma das coisas que marca muito em você é que você é uma pessoa muito atenciosa para essa pessoa. Você se dedica, você demonstra seus sentimentos. Isso é muito legal. Já essa pessoa não demonstra tanto, mas ela vai passar a demonstrar também. Eu vejo aqui que ela sente por você cresce, evolui, está em evolução. Só que é uma pessoa que ela faz tudo muito devagarzinho. O desejo, o tesão aqui é muito grande, tá, gente? Vocês vão fazer amor logo, logo. Para quem já não fez, né? Muita gente já fez aqui. Eu vejo essa pessoa com muita paixão, com muito desejo, aproveitando essa oportunidade com você. Vocês vão ter estabilidade e essa pessoa já faz planos com você para vocês vivenciarem em momentos felizes. Eu vejo aí uma recompensa de alegrias merecidas para você. Vai vir uma harmonia entre você e essa pessoa. Se a pessoa está no seu caminho, você está no caminho dela, vai haver sim uma procura. Se a pessoa estava totalmente parada, não fazia nada, agora essa pessoa resolveu dar uma oportunidade para ela e para você. Contanto, vai ter uma procura sim, tá? Ela vai sim aproveitar essa oportunidade para ver as coisas melhorarem, tá bom, gente? Salve, meu pai Xangô. Muito bonito isso aqui. Parabéns para você aí, tá? Lembrando, pessoal, não combinou com a sua realidade, participe da promoção, chama a gente no WhatsApp aí, tá? E deixe o seu nome na corrente de oração aí para que possamos fazer orações para vocês aí, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão.